Olá, está entrando no ar o seu Bom Dia Assembleia. Hoje, quarta-feira, 17 de abril de 2019. Vamos aos destaques desta edição. Apresentado na Assembleia Legislativa, projeto de lei que cria a Semana de Conscientização e Prevenção à Depressão. Nós vamos instituir aqui no estado do Piauí, através da Assembleia Legislativa, a Semana de Conscientização do que é a depressão. Deputados cobram informações sobre os planos de investimentos e andamento de obras da Cepisa Equatorial. Reunião discute a peste suína clássica no Piauí. Agora estamos partindo para a nova etapa, que é exatamente proibindo o trânsito de suínos dentro do estado do Piauí e também para fora do estado do Piauí para evitar disseminação da doença. Usuários do transporte coletivo estão insatisfeitos com os novos corredores exclusivos da Kennedy e da Gil Martins. E você vai ver ainda nesta edição, fotógrafos teresinenses estão inovando nos ensaios com cenários temáticos. Uma excelente quarta-feira para você, telespectador. Muito obrigado pelo carinho da audiência de sempre. A deputada estadual Tereza Brito, do Partido Verde, apresentou o projeto de lei na Assembleia Legislativa que cria a Semana de Conscientização e Prevenção da Depressão. A depressão é uma doença silenciosa que está crescendo muito no mundo. O Brasil é o país que mais tem pessoas acometidas com a depressão nas Américas, só perde para os Estados Unidos. E é uma doença silenciosa que nem mesmo a pessoa às vezes pensa que está com a depressão. Assim como as pessoas que convivem com a pessoa que está com depressão também nem sempre percebe. Às vezes confunde com má vontade da pessoa, com indisposição, com preguiça e quando na verdade muitas das vezes ela está com depressão. E se for diagnosticada logo no início, é possível se fazer um tratamento com uma resolutividade maravilhosa rapidamente, enquanto que se aprofundar ela poderá desencadear inclusive outros transtornos, além de chegar a ter ideia suicida. Então, nós vamos instituir aqui no estado do Piauí, através da Assembleia Legislativa, a Semana de Conscientização do que é a depressão e também prevenção dessa depressão. Olha, impressionante a quantidade de pessoas deprimidas, né? Impressionante mesmo. Os deputados estaduais cobraram informações sobre os planos de investimentos e andamento das obras da Cepisa Equatorial na capital e no interior do estado. Foi durante a sessão plenária de ontem. Além de cobrarem melhorias no abastecimento de água para as cidades do centro-sul do Piauí. Tereza Val. Na sessão desta terça-feira foram apresentados 9 requerimentos, 2 projetos de lei e 1 ofício. Os deputados Gustavo Neiva, Luci Soares e Tereza Brito requereram que seja feita uma visita pela Comissão de Saúde e Educação da Assembleia Legislativa aos hospitais estaduais. Dr. Hélio solicitou obras nas estradas de Parnaíba e de Ilha Grande. O deputado Severo Lalho requereu à Cepisa Equatorial informações sobre o plano de investimento da empresa a ser aplicado no Piauí. Nós tivemos recentemente aqui na Assembleia uma discussão, uma audiência pública tratando da Cepisa Equatorial sobre o plano de investimento, sobre como está o andamento das obras em Teresina, como está o andamento das obras no interior do estado, como vai ser a ação da Cepisa Equatorial, já que ela está assumindo agora recentemente a Eletrobras Cepisa, e também participou da discussão aqui muitos funcionários que estavam tendo um problema entre eles. Então, tivemos contato novamente com ele, estamos mantendo contato sempre com o diretor da Cepisa Equatorial, doutor Arquelau, sempre nos atende com maior presteza, doutor Nonato também sempre nos atendendo com maior presteza, sempre procurando nos fornecer, nos subsidiar com as informações necessárias. Então, tive com ele recentemente conversando, fiz esse requerimento para que ele possa enviar aqui para casa e posteriormente disponibilizar para todos os parlamentares. Quem tiver interesse em saber como será o plano de ação da Cepisa Equatorial, vai estar disponível aqui na casa, muito em
em breve esse plano de investimentos que vai servir para todo o Piauí. O deputado Oliveira Neto solicitou melhorias no abastecimento de água e de energia para o município de Amarante. Na tribuna, a deputada Tereza Brito falou sobre o cumprimento das reivindicações dos professores da UESP pelo governo para o fim da greve na instituição. O deputado Franzé Silva falou das dificuldades financeiras do estado. O deputado Francisco Lima ressaltou a situação financeira e fiscal do Piauí com relação aos demais estados brasileiros. E o deputado Gustavo Neiva disse que os discursos devem mostrar a realidade. O deputado Francisco Lima, em nome da liderança do governo, apresentou números da saúde pública do estado. Encerrando os discursos, o deputado Gustavo Neiva falou em nome da liderança da oposição sobre a falta de transporte escolar, serviços de saúde e de segurança pública. E logo mais às 11 horas, você acompanha a última sessão plenária da semana. Normalmente as sessões plenárias do Poder Legislativo, elas vão de segunda a quinta-feira. Por conta do feriado amanhã, não terá sessão plenária. Mas você acompanha a transmissão ao vivo da sessão plenária desta quarta-feira aqui pela sua TV Assembleia. Você também fica por dentro das últimas notícias através das nossas redes sociais. No Instagram, através do endereço TV Assembleia. Pay. No próximo bloco, governo do estado monta quartel-general de combate à peste suína clássica no Piauí. O segundo foco de peste suína clássica em território piauiense foi confirmado no último sábado. A doença foi identificada em outra propriedade, no município de Lagoa do Piauí, próximo ao local onde o primeiro foco havia sido encontrado. A implantação de um quartel-general para a realização, então, de operações de combate aos focos da doença foi discutida em reunião no Palácio de Karnak. Uma das decisões tomadas foi a proibição do trânsito de suínos dentro e fora do estado, para evitar a proliferação da doença. Agora estamos partindo para uma nova etapa, que é exatamente proibindo o trânsito de suínos dentro do estado do Piauí e também para fora do estado do Piauí, para evitar a disseminação da doença. Com relação ao trânsito, está liberado apenas para estabelecimentos de abate com serviço de inspeção oficial. Além da proibição também de aglomeração de animais, de suínos, como feiras, exposições. Tudo isso para evitar a disseminação do vírus da peste suína clássica nos rebanhos de outras propriedades aqui no estado do Piauí. O governador do estado, Wellington Dias, disse que o Piauí trabalha para que o estado seja área livre da peste suína e que o assunto está sendo discutido pelos governadores da região Nordeste para a tomada de decisões e ações integradas no combate à peste suína. Conversei com os governadores do Nordeste pelo consórcio, apresentei uma proposta para que as agências de vigilâncias possam se reunir até agora o início de maio. Dia 23 a gente vai ter um encontro no Recife e o objetivo é de ali tomarmos uma decisão de uma ação integrada, Nordeste, mais o Pará com o Ministério da Integração. Também da mesma forma me dirigi à bancada federal do Piauí, ao próprio presidente
presidente da Câmara, foi aprovado no Senado um projeto que cria um fundo a fundo para essas áreas de emergências nessa área sanitária. Tem o apoio do Ministério, já foi aprovado no Senado e agora desejamos que seja priorizado e aprovado também junto à Câmara Federal. Então, eu acho que são ações importantes. O abate de animais infectados é uma das saídas encontradas para barrar a doença. No entanto, o governador destaca a indenização dos rebanhos infectados. Nós estamos indenizando, pagando pelos suínos que são abatidos. Vamos ter que prosseguir para poder viabilizar as condições desse atendimento. Estamos integrando ações com a PPM, com os municípios, para ter abatedouros credenciados com veterinários credenciados para poder ter esse controle, ou seja, é uma medida que certamente incomoda, mas o animal abatido de qualquer jeito, vendido de qualquer jeito, vai ter agora um controle exatamente para evitar que a gente tenha problema da propagação da doença da peste suína. Vamos torcer então para que as nossas autoridades possam controlar então a peste suína clássica no estado do Piauí. Estado do Ceará, já são vários focos no estado do Piauí, já foram detectados 2 focos. Vamos torcer para que esses focos fiquem realmente somente nesses 2 focos no nosso estado e que realmente não haja uma proliferação para as demais regiões do estado. Olha, quem paga suas contas em dia, a partir de agora, terá uma série de vantagens. Através da lei do cadastro positivo, consumidores adimplentes terão acesso a taxas de juros mais baixas. A expectativa é que a medida reduza em quase 50% a inadimplência no país. 62,5%. Este é o percentual de famílias brasileiras que deixam de pagar as contas do mês. Um índice que preocupa economistas e lojistas. Diante disso, foi sancionada pelo presidente da República o cadastro positivo, que é a inclusão automática dos consumidores ao banco de dados com informações de bons pagadores. O presidente da Câmara dos Dirigentes Lojistas diz que a lei é um anseio antigo da classe e que deve trazer vantagens tanto para o comércio como para os consumidores que estão em dia com as suas contas. A luta dos lojistas que querem ver juros mais baratos, mais razoáveis, mais civilizados na economia do Brasil. Esse processo se dá privilegiando aos consumidores adimplentes, a todos os tomadores de créditos que mantêm adimplência, a ele será dado taxas de juros mais baixas. E isso poderá incrementar as vendas e fortalecer também o espírito da adimplência. É o que nós esperamos que aconteça com os consumidores e que isso venha fortalecer as ações do varejo. Do ponto de vista da economia, o cadastro positivo trará vantagens para o consumidor adimplente e deve ser aderido pela população. Para a economia, primeiro, haverá uma melhor capacitação financeira da sociedade para que se inclua no cadastro positivo. Segundo, há uma expectativa da redução de taxa de juros para quem tem o cadastro positivo. Terceiro, quem tiver o cadastro positivo, com certeza, tanto as instituições comerciais quanto as financeiras vão oferecer algumas vantagens no momento de eles fazerem as suas compras. A grande promessa do cadastro positivo é diminuir a taxa de juros para pessoas e empresas que honrem seus compromissos financeiros, o que deve refletir positivamente, segundo os economistas, na economia brasileira em geral. Qual é o seu propósito? É fazer com que as pessoas que paguem rigorosamente em dia, elas têm um tratamento diferenciado, tanto por instituições financeiras, quanto no momento de buscar um crédito, seja no comércio, um cartão de crédito, uma negociação que ele vai fazer. Então, nesse ponto, o cadastro positivo ele é excelente. Por quê? Aquelas pessoas que efetivamente conseguem cumprir os seus compromissos, elas precisam ter um tratamento diferenciado e, assim, buscar um crédito mais adequado para a sua situação. Ok, então, já era a hora, né, do consumidor que tem sempre suas contas em dia ser valorizado.
Na área urbana de Teresina, é comum o aparecimento de animais silvestres e até mesmo nas nossas rodovias. O problema é que muitos deles acabam sendo atropelados ou até mesmo abatidos pela população. É o caso das capivaras nas margens dos nossos rios e também os cágados, que são mortos atropelados na capital do Piauí. A ambientalista Jaqueline Lustosa tem feito um trabalho de proteção desses animais e é com ela a nossa entrevista. Jaqueline, bom dia. Muito bom dia e obrigada por essa força na questão dos animais. Estamos aqui. Você tem tido uma luta constante, né, em defesa dos animais. Você sente então os efeitos? A população está mais consciente nesse sentido, Jaqueline, de proteger os animais que são tão vulneráveis? Sim, a gente sempre conta com a população, né? Principalmente ali aquele pessoal do Encontro dos Rios, né? Na Avenida Boa Esperança, onde acontece, infelizmente, esses atropelamentos com os cágados de barbicha. Né? Uhum. Mas o que a gente também está vendo, que também esses animais eles servem para isca, né? Na questão da pesca. E também algumas crianças terminam brincando com os filhotes, né, que eles saíram agora. Então, se continuar assim, esse atropelamento, nessa questão, a gente vai perder esse animal, né, que é um animal que ele limpa as lagoas, né? Então, é um animal super importante. Na questão das capivaras, a gente lamenta muito. Ali na Avenida Boa Esperança tem a travessia desses animais que, infelizmente, termina sendo abatidas para virar cardápio, né? E aí a população não sabe que esses animais têm sua zoonose, né? Uhum. Que não pode abater um animal desse. Ainda tem aquelas capivaras lá do Parque Lagoas do Norte? Tem, lá... Eu gostava de ir lá dar uma olhadinha, nunca mais vi. Ela, por sinal, ela agora está de filhote. Eu não vi mais os dois filhotes, né? Estava com ela dois filhotes e eu não vi mais esses filhotes. Okay. E a gente fica preocupado de repente, a gente perder também esses filhotes. Né? Uhum. A Jaqueline Lustosa trouxe algumas imagens. Vamos acompanhar então algumas imagens de animais silvestres em Teresina atropelados. Isso é uma Esse aí é uma raposa. Uma raposa na rodovia, né? Na BR. Esse daí, Bartolomeu, está acontecendo, e já acontece há bastante tempo, né? É o atropelamento nessa época chuvosa na BR-343. Uma pena, né, rapaz? Essa aí é uma raposa que, infelizmente, foi atropelada. Nesse período, né, muita gente está de férias, né? Como agora, né? Até alertando ao motorista que respeite ao ver um animal desse, e às vezes, Jaqueline, desculpa, o condutor, ele força mesmo para atropelar um animal. Acontece isso, né? Sim, às vezes é um acidente, a gente sabe que não tem como desviar, mas a gente já observou que alguns condutores forçam mesmo o atropelamento, né? Falta realmente consciência. Com certeza. Por isso que nós estamos pedindo a sinalização para animais silvestres, né? Uhum. Que só há uma placa de animal silvestre. Olha aí. Daí já é uma mucura. Uma mucura, né? Por sinal, esse animal a gente viu que estava com filhotes. Que pena, né? E que aí perdeu a vida por conta da velocidade. Na BR também, né? Esse daí também, tudo foi na BR-343, olha só. É uma cobra... É uma jiboia aí. É uma jiboia já quase adulta que, infelizmente, foi atropelada também. Por isso que é super importante, Bartolomeu, a gente sinalizar. Se eu não estiver enganada, não tem sinalização de animais silvestres em toda a BR. Raramente, né? Raramente tem uma placa. Olha então aí. A gente até pede também, né, os túneis de fuga, porque aí ia facilitar, né, a travessia desses animais. Nesse período que mais... Infelizmente, são mais atropelados são os répteis, né? Que eles se movimentam mais, né? Aí, no caso aí, a cobra preta foi atropelada no dia 13 de janeiro deste ano, né? Na BR-343. Impressionante, isso, né? Vamos lá, tem mais. Olha aí, até um pássaro. Esse daí é um anum branco. Anum branco, né? Que por conta da velocidade, isso daí o que a gente percebeu é o seguinte: ele voou baixo,
e encontrou o carro, né? Já encontrou aí, foi o vidro do carro, ah, né? Entendi. Diferente dos outros. Olha. Outra cobra também, que foi... Tudo isso aí na BR-343. Esta daí a gente chegou e ela já estava... Que cobra é essa, Jaqueline? Essa daí é uma boipeba, se eu não estiver enganada. Boipeba. Boipeba. É. Ah, não... Linda essa cobra. Pois é. Olha daí, aí o tamanduá. É, esse daí é o mambira, é o, né? O mambira de coleira. Ah, tá. É. Tem uma outra foto que também estava com um filhote, né? Infelizmente o filhote morreu junto com a mãe, né? Está aí uma demonstração, né, do que acontece realmente nas nossas rodovias. Você, motorista, que vai seguir, então, pegar as estradas nesse feriadão, tenha mais um pouquinho de cuidado, mais um pouquinho de consciência ambiental. Se um animal estiver atravessando na rodovia, desacelere, não é isso, Jaqueline? É importante respeitar, porque é tão importante a vida, né, de todos, né, e também desses seres, né, que são seres sencientes, né, verdade, que têm o mesmo sentimento do ser humano, né? Então, a gente tem que respeitar, tem que parar. A gente, dia 25 desse mês que vem, nós vamos apresentar para o Conselho do Meio Ambiente toda essa questão de atropelamento, tanto na BR, como também aqui na nossa cidade de Teresina, né? Ok, então, dia 25, local e horário, Jaqueline, só para concluir. Vai ser na Igreja Nossa Senhora de Fátima, que é uma reunião que sempre tem... todo mês do Conselho do Meio Ambiente Municipal. Estamos lá para defender e pedir a sinalização de animais silvestres, como também a placa de animais silvestres na zona urbana. Ok, então. Daqui a pouco nós vamos entrevistar um membro da Polícia Rodoviária Federal, nós vamos tratar também sobre esse assunto, porque a Polícia Rodoviária Federal tem um papel importante nesse contexto, com tá bom? Com certeza. Um bom dia para você, uma boa Semana Santa. Obrigada e respeito aos animais, um grande abraço, uma boa Semana Santa para todos. Ok, então. Olha, não esqueça de acessar diariamente nossas redes sociais no Facebook pelo tvalep.oficial. No próximo bloco, usuários do transporte coletivo estão insatisfeitos com os novos corredores exclusivos da Kennedy e da Gil Martins. Agora vamos de mobilidade urbana. Com 5 dias de funcionamento, os novos corredores de ônibus da Avenida Presidente Kennedy e da Gil Martins já têm causado transtornos aos usuários. Entre as maiores reclamações estão a demora do transporte e a falta de segurança. Nos terminais de integração da Zona Leste da cidade, são várias reclamações. É muito relativo o tempo de um para o outro. O problema é que quando vem todos com uma locomotiva, um atrás um do outro. E aí quando passa todos, aí tem aquele outro espaço de tempo que demora, varia entre 30 a 40 minutos. Era para ter alguém aqui informando e era para ter uma parada determinada para a gente também, porque como é que a gente vai pegar um, ó, acabou de passar um, não parou para a União, e agora como é que a gente vai fazer? Os motoristas também reclamam dos ônibus intermunicipais, que acabam atrapalhando o trânsito nas laterais da Avenida Presidente Kennedy. Daí agora eles que andam nessa faixa que era da gente atrapalhando, eles não mutam e fechando os cruzamentos, todo de um retorno. Quero ir lá para a Zona Norte, não tem como ir agora para lá. Ainda está atrapalhando, porque está rodando nas nossas vias, né?
entendeu? Quando ele estiver lá rodando e tiver terminada a obra por completo, eu acredito que venha melhorar, né? Agora vai ficar bem difícil para a gente, principalmente para quem anda aqui para o supermercado. Para quem vem para o supermercado, vai dificultar um pouco. O trânsito aqui na Kennedy, você já vê que já é complicado ao extremo, ainda tem esse pequeno detalhe. É multa toda hora, a gente não pode mais andar, o cidadão tá sofrendo demais. Aqui na Zona Sul de Teresina, ao longo da Avenida Industrial Gil Martins, a população também tem reclamado da demora do transporte e da falta de segurança nos terminais. Essas demoras ficam piores, principalmente com feriados que agora vai ter. Então, eu acho que deveria um pouco mais ter segurança, tanto para o trabalhador como para o estudante. A gente já sai de casa muito cedo esperando o ônibus e ainda chega atrasada, com o risco de chegar atrasada na faculdade, aí é horrível. Não havia necessidade de fazer. Isso aqui não. Essas estações daqui, por isso, não havia necessidade de fazer. Não. Investimento para atender duas linhas que passam um ano de hora em hora, não havia necessidade. Ensinar os filhos a ter uma relação saudável com o dinheiro é uma das grandes preocupações de muitos pais. Especialistas orientam aos adultos começarem desde cedo a ensinar o público infantil sobre a educação financeira. Desde os 3 anos de idade, o Rômulo Henrique sabe o verdadeiro valor do dinheiro. Aos 8 anos, o garoto possui 4 cofrinhos, 3 em casa e 1 na casa da avó materna. Rômulo Pedrosa, pai dele, há 5 anos trabalha educação financeira com o filho. Em nosso país, a educação financeira ainda não é uma cultura arraizada. Ela está começando agora. Então, a minha necessidade que eu tive durante toda a minha vida... E a partir do momento do casamento, senti realmente a importância de introduzir uma cultura, uma educação financeira dentro de casa com os filhos. E desde pequeno, que a gente sempre trabalha a questão da economia, do que realmente é necessário, o que realmente a gente pode e daquilo que realmente a gente quer. Se eu quero, eu posso ou eu devo adquirir. Então, isso a gente passou para os nossos filhos, continuar passando e a gente tem resultados bem favoráveis com eles. Além dos cofres, o pai leva o Rômulo Henrique ao supermercado, proporciona atividades lúdicas, como jogos de tabuleiro sobre finanças e, além disso, fez pequenos investimentos como a poupança e a previdência privada. Ele é bem trabalhado com relação ao desperdício, principalmente com relação a água, a energia, as compras no supermercado, a gente sabe realmente o que é importante para nós. Hoje, ele realmente tem uma noção do que ele pode e o que não pode gastar. O mais fácil realmente é a questão lúdica, né? Jogos, aplicativos, principalmente aproveitando a era da tecnologia. Isso é muito bom, é bom que os pais fiquem atentos a isso, aproveitar a tecnologia a seu favor. E o mais difícil é ele entender, que é um desafio também, é ele realmente conseguir entender as diferenças de valores, o que é importante para ele e o que é importante para nós. O pequeno recebe R$ 5 por semana para o lanche na escola e consegue ainda economizar pelo menos 25 centavos, que vai direto para o cofrinho. E tudo isso com um objetivo de criança. Quando tu juntar esse dinheiro todinho, o que tu vai fazer com ele? Vai viajar pra Disney. Segundo uma pesquisa global sobre educação financeira, 3,5 bilhões de pessoas têm baixo nível de educação financeira. O Brasil se encontra na 74ª posição no nível de educação financeira. Segundo o especialista em finanças, Antônio Cláudio, a educação deve vir de casa. Os pais são os maiores exemplos para os filhos. A grande sacada para a criança é a gente convencer o seguinte: tudo que ele ganha, ele não pode gastar tudo. Ele tem que guardar um pouquinho, porque lá na frente ele vai comprar um presente de Natal, ele vai comprar um presente na Páscoa, ele vai comprar um presente no aniversário. Com isso, você acaba criando um mecanismo psicológico na criança de que o que ele ganhou, um pouquinho eu tenho que guardar, porque lá na frente eu vou precisar, eu vou usar esse que eu guardei. Hoje, ao contrário, no mercado que nós temos, nós estimulamos o consumidor brasileiro a gastar o que tem e o que não tem. Aí o que acontece? Acaba a pessoa tendo lá na frente, tem que trabalhar o dobro, o triplo para uma dívida que ele já fez. O correto é ele ganhar primeiro, ter o recurso para gastar depois. É isso que nós temos que ensinar às nossas crianças. Ok, concordo aí com o especialista.
Olha, a Polícia Rodoviária Federal prepara para 0 hora de quinta-feira, dia 18, o início da Operação Semana Santa. A operação deve se estender até às 23 horas e 59 minutos do dia 21, no domingo de Páscoa. Serão desenvolvidas ações ao longo de todas as rodovias federais. Quem vai detalhar mais sobre esta operação, sobre as ações, é o inspetor Alexandro Lima, do Núcleo de Comunicação da PRF Piauí. Inspetor, um bom dia. Bom dia. O que é que muda, então, nas operações costumeiras da PRF para uma operação diferenciada, como no caso aí, a Operação Semana Santa, inspetor? Todo um planejamento. Pois não. A Polícia Rodoviária Federal, a partir das 0 horas de quinta-feira, no dia 18, vai desencadear a Operação Semana Santa com um incremento de 30% de agentes policiando todas as rodovias federais do Estado. Uhum. A gente espera estar trabalhando em cima dos pontos críticos que nós temos, que foram relatados e foram repassados para toda a sociedade, como forma de alertar os condutores no momento de acessarem as nossas rodovias. Nós temos alguns pontos que estão deteriorados devido às fortes chuvas que assolaram o Estado e a Polícia Rodoviária Federal se preocupa com isso, tendo em vista que essas condições podem gerar acidentes, muitas vezes até fatais. Inspetor, quais são então esses pontos críticos? Dá para o senhor elencar alguns? Nós temos pontos que foram elencados desde o norte do Estado até o sul. Nós temos ali a BR-222 na saída para Fortaleza, em torno de 70 quilômetros lá que nós temos ainda com bastante buracos, né? Nós temos alguns pontos na BR-343 ao norte. Em Parnaíba, ontem, houve a abertura de 2 buracos na região central de Parnaíba. E na região de Amarante, de Floriano, onde vai ter um fluxo também de veículos, também a gente desperta a atenção nesse trecho, tendo em vista também que há condições desfavoráveis para os condutores. A Polícia Rodoviária Federal alerta para que todos façam a revisão no seu veículo antes de acessar as rodovias e, posteriormente, redobrar a atenção e diminuir a velocidade para evitar acidentes. Como que vai ser, então, a Operação Semana Santa da PRF? Como é que vai ser a cobertura no sul do estado, inspetor? Até por conta, então, de um menor número, então, de postos da PRF na região. Sim, realmente é uma... Em relação ao norte. Né? Isso, com certeza. É uma coisa que preocupa a PRF. Porém, nós vamos deslocar equipes lá para reforçar aquele trecho da BR-135, né, que ainda não está finalizada a questão do acostamento. Todos esses pontos elencados de pontos críticos foram repassados para as autoridades competentes para que façam intervenções, né, e a Polícia Rodoviária Federal vai estar atuante, vai estar presente. Os condutores vão poder perceber a presença ostensiva da Polícia Rodoviária de norte a sul do estado. Qual é o alerta que a PRF faz em relação aos cuidados que os condutores devem ter sobre a presença de animais nas rodovias? Entrevistamos agora há pouco a ambientalista Jaqueline Lustosa, inclusive ela trouxe várias fotos mostrando atropelamentos de animais nas rodovias. Então, qual o alerta que a PRF faz, então, para essa questão? Por favor, inspetor. A Polícia Rodoviária Federal, ela orienta que todos os condutores, na hora de acessar nossas rodovias, tenham atenção redobrada, não só a questão do trânsito em si, até essa questão dos animais silvestres. Nós catalogamos também mortes não só na região, na BR-343, mas também, principalmente no sul do estado, onde a incidência desses animais é maior. Então, a Polícia Rodoviária recomenda a todos os condutores mais atenção para evitar a morte desses animais. E devo salientar que a Polícia Rodoviária Federal, juntamente com o IBAMA e a Secretaria do Meio Ambiente, também faz operações temáticas, né, durante todo o ano, durante todo o período anual, visando justamente combater a questão dos atropelamentos, mas também o tráfico desses animais também, que nos preocupa. E uma outra questão também são os animais mais domesticados, como, por exemplo, boi, nós temos ainda jumento nas estradas, porcos, é outra preocupação também. Sim, a Polícia Rodoviária Federal
ela fez um trabalho, um planejamento para a Operação Semana Santa no que concerne a questão da apreensão de animais. Nós fizemos apreensões desde a região norte, na região ali de Piripiri, Piracuruca e Parnaíba, e assim como na região de Picos e Floriano também nós fizemos a apreensão em torno de mais de 200 animais. Os condutores, os proprietários desses animais, eles vão arcar com as despesas de hospedagem dos animais, transporte e multa também, podendo ser responsabilizado civil e criminalmente por soltar os animais na estrada. Mesmo assim, a gente observa que esses animais retornam para as rodovias e aí segue o alerta da Polícia Rodoviária Federal para o que os condutores, nesse período de Semana Santa, redobrem a atenção também para essa questão. Você já tem toda uma cultura, né, da pecuária extensiva no estado do Piauí. Infelizmente, esses animais acabam indo para as rodovias e provocando acidentes. Não é isso, inspetor? Isso. O objetivo, né, dessa operação de apreensão de animais é justamente reduzir esses animais ou tirar totalmente esses animais das rodovias para que não venham causar acidentes e vitimar pessoas. Ok, então. Inspetor Alexandro Lima, bom trabalho para a PRF. Muito obrigado, PRF, sempre à disposição. Ok, então, vamos ocorrer, então, para torcer para que tudo ocorra bem. É isso, meu Se Deus quiser. Muito obrigado pela entrevista. Obrigado. Olha, você também fica por dentro das últimas notícias através das nossas redes sociais no Instagram, no endereço TV Assembleia PI. No próximo bloco, saiba como identificar os sintomas da doença arterial periférica que afeta pernas e pés. A Defesa Civil Municipal faz o alerta para que alguns trechos da cidade sejam evitados na hora de chuva forte ou até meia hora depois delas. Os pontos que merecem atenção são os seguintes. Na Zona Norte, a Avenida Centenário, na região do Aeroporto, a Avenida Poti Velho, na região do Parque Brasil 1 e a Avenida Freitas Neto, no Mocambinho e proximidades da Ponte Mocambinho. Na Zona Leste, a Avenida Nossa Senhora de Fátima, no trecho entre as Avenidas João 23 e Jockey Clube. A Avenida Homero Castelo Branco, também na proximidade com a Avenida João 23, evitando as ruas adjacentes. E no bairro Cidade Jardim, nas ruas Santa e Refúgio. Na Zona Sudeste, a Avenida Joaquim Nelson e a Rua Zaú Pedrosa, na Vila Eugênio Ferraz. Na Zona Sul, a Avenida Ulisses Guimarães, no bairro Promorar, e as ruas Beneditino, Pedro II, Gil Buéz e Buriti dos Lopes, no bairro São Pedro. A doença arterial periférica é caracterizada pela diminuição do fluxo sanguíneo nas artérias devido a um estreitamento ou oclusão dos vasos, afetando principalmente pernas e pés. Muitas pessoas têm essa doença, mas não sabem. Acompanhe na reportagem de Samila Melo e saiba como identificar os sintomas. Caminhar tranquilamente, com vigor, pode ser tarefa fácil para quem está com a saúde em dia, mas não para pessoas com doença arterial periférica. Segundo esse especialista, a enfermidade é caracterizada pela diminuição do fluxo sanguíneo nas artérias e, normalmente, é causada por alguns fatores específicos, apresentando sintomas que, se não tratados, podem agravar o problema. Os fatores que levam ao adoecimento da parede arterial e que provocam a doença arterial são o diabetes, a hipertensão, a doença do colesterol, o tabagismo e a idade acima de 55 anos. Ela se manifesta pela mudança na coloração da extremidade, pela mudança na temperatura, normalmente há um esfriamento, pela falta de perfusão do sangue e pela dor. A dor é um sinal de piora, de agravamento da doença da circulação arterial. O médico enfatiza que a doença tem tratamento, mas deve ser acompanhada desde o início para melhores resultados. O tratamento, ele passa, em primeiro lugar, pela prevenção e pelo controle dos fatores desencadeantes. Além do controle desses fatores que são conhecidos como fatores predisponentes e determinantes da doença arterial, existe o tratamento com medicamentos, que são medicamentos homorreológicos,
biológicos, são medicamentos que vão favorecer, facilitar a passagem do sangue através dos vasos adoecidos, e o tratamento cirúrgico, quando há o entupimento dos vasos e a necessidade de restabelecer o fluxo do sangue através de cirurgias de revascularização. Uma boa forma de prevenir a doença é com a prática de atividade física, recomendada por especialistas. O exercício físico, ele é um modulador das funções orgânicas e fisiológicas. O exercício físico, ele trabalha nesse sistema específico de que forma? Uma bradicardia em repouso, ele melhora a resistência vascular periférica, porque o exercício físico, ele atua dentro da angiogênese, na formação de novos vasos sanguíneos. Melhora o duplo produto, ele tende a melhorar a pressão arterial, diminuindo principalmente a pressão diastólica, ou seja, ele realmente é um modulador hemodinâmico do sistema cardiovascular. Segundo eles, os resultados são excelentes tanto para a prevenção como para o tratamento da doença arterial periférica. O exercício físico, ele trabalha de três formas, basicamente. Você tem uma adaptação aguda, que ela pode ser imediata e tardia, e você tem uma adaptação crônica. No caso específico da resistência vascular periférica, eu vou justamente baixar a pressão arterial, controlar a pressão arterial, eu vou modular a minha pressão a níveis fisiológicos desejáveis, dentro da homeostase orgânica, fazendo com que o corpo trabalhe de uma maneira satisfatória, sem prejuízo. Olha, tem cada doença, viu? Pelo amor de Deus. Em busca de uma vida mais saudável, muitas pessoas têm trocado o consumo de carne e produtos derivados do leite por dietas vegetarianas e veganas. Os adeptos dessas dietas buscam suprir o valor proteico da carne em alimentos alternativos. Tem se tornado cada vez mais comum a adesão de dietas vegetarianas e veganas. Pessoas que decidiram trocar a carne e derivados do leite por produtos sem qualquer ingrediente animal. Giovana é exemplo disso. Há 4 anos retirou totalmente a proteína da carne do cardápio e só vê benefícios com a nova conduta alimentar. Os benefícios são diversos. A minha saúde agradeceu muito. Hoje eu me sinto muito mais leve. Eu sinto que eu contribuo, faço a minha parte com o planeta, porque é uma questão que não está ligada só à alimentação, mas à sustentabilidade e à ética, tudo isso envolve. Então foi um processo muito bacana, de muita descoberta, de autoconhecimento e de desafios também. E os adeptos desse estilo de vida mais natural, além do ativismo em defesa dos animais, buscam ainda uma dieta equilibrada e com importantes efeitos para uma vida mais saudável. Deve ser feita uma redução gradativa, primeiramente, então o mais indicado não é retirar de uma vez as carnes todas da alimentação e começar a comer apenas os vegetais no lugar delas. E aí é onde a gente vai entrar principalmente nas leguminosas, feijão, grão de bico, lentilha, ervilha, que são as nossas principais fontes de proteína nos legumes, que vão substituir a proteína que foi retirada na carne. Além de que também a salada cozida convencional, que nós somos habituados a fazer, beterraba, cenoura, chuchu, brócolis, couve-flor. Lembrar sempre da salada crua, onde a gente utiliza as folhas verdes. As folhagens, elas são muito ricas em alguns minerais que nós encontraríamos na carne vermelha. Então, nada mais é do que um prato tradicional, fazendo a substituição da carne de origem animal, né, a proteína de origem animal, pelas leguminosas com a proteína vegetal. Mas, de acordo com a especialista, outro desafio desse público consumidor é suprir o alto valor biológico encontrado nas carnes. Por isso, é necessário dar prioridade ao consumo de feijão, grão de bico ou proteína da soja. E a nutricionista dá as dicas para essa dieta completa, fugindo da suplementação. É necessária a suplementação em alguns casos, quando são feitos os exames bioquímicos e é detectada alguma deficiência de vitaminas ou minerais que ele está perdendo pelo não consumo mais da carne vermelha. Isso varia muito individualmente, né? Mas às vezes é necessário sim. E principalmente uma avaliação de uma vitamina muito especial, que é a vitamina B12, que tem que ser dosada frequentemente para saber se o indivíduo já desenvolveu a deficiência ou não. Às vezes, quando a pessoa consegue ter uma alimentação equilibrada, ela passa a vida inteira sem necessitar dessa suplementação. Olha, é sempre interessante, antes de você começar uma dieta, ou seja, mudar então o seu modo de se alimentar, procurar um profissional, incluindo aí um médico endocrinologista e um profissional de nutrição. Não esqueça de acessar diariamente nossas redes sociais no Facebook pelo endereço tvalep.oficial.
Próximo bloco, fotógrafos teresinenses estão inovando nos ensaios com cenários temáticos. Páscoa é ressurreição. Valorização da vida para garantia de melhores dias. Tempo de reflexão, gratidão, amor ao próximo. Viva o verdadeiro espírito da Páscoa. TV Assembleia é o que liga. A Páscoa está chegando e muita gente está aproveitando o período para ganhar uma renda extra, fabricando produtos à base do chocolate, como o tradicional ovo de Páscoa. Para conquistar esse mercado, é importante diversificar os produtos e usar da criatividade. E com o momento mais doce do ano chegando, muita gente aproveita para fabricar e vender ovos de Páscoa e diversos produtos à base do tão desejado chocolate. Há um ano, o período que antecede a tradicional celebração cristã é de muito trabalho para a Sabrina, que vem investindo no setor. Eu comecei meio que assim, né? Foi o boca a boca, foi de pouquinho. E assim, hoje a gente já tem uma clientela formada, uma clientela fixa, mensal, que, por exemplo, tem empresas que fazem os aniversariantes do mês. Então, eu já tenho umas empresas que já me contratam todos os meses. Tenho clientes de todos os finais de semana, vizinhas também. E todo final de semana eu já tenho o bolinho dela certo. Então, já é uma coisa assim que foi conquistada, graças a Deus, a gente conquistou. Com muito trabalho, muita dedicação. E sozinha, Sabrina cuida desde a divulgação à entrega dos produtos. Passa pela mão dela a aquisição de novos pedidos, até mesmo ficar de olho no lucro. Um aprendizado que ela aprendeu com o tempo. Muito esforço, mas como o meu trabalho, falando de mim, foi começando, foi crescendo, eu fui aprendendo e meu trabalho foi me ajudando e eu fui crescendo junto com ele, entendeu? Mas houveram noites de acertos, noites de erros, noites sem dormir, preocupada com a entrega que eu tinha que fazer no outro dia cedinho. E muito trabalho, realmente é muito trabalho, tem que ter muita dedicação mesmo. E para quem tenta empreender em períodos sazonais, como na época da Páscoa, é fundamental dar atenção aos detalhes. E claro, ficar atento ao mercado, investindo com criatividade e em produtos diferenciados. Existem algumas dicas que a gente dá para essas pessoas, né? Elas precisam, a princípio, se capacitar. Não adianta você decidir vender ovo da Páscoa se você não sabe produzir o ovo da Páscoa de qualidade, né? Que chame a atenção, né? Que você consiga postar nas redes sociais também uma foto, que é a mídia digital, né? Uma foto que atraia o paladar das pessoas, né? Então, são algumas dicas importantes. A especialista lembra ainda que para fidelizar o cliente, é necessário investir em planejamento estratégico e inovação. Outra dica importante também para essas pessoas é o planejamento financeiro. Não adianta você tomar a decisão de produzir ovo da Páscoa ou qualquer outro produto derivado do chocolate nessa época da Páscoa e não ter um controle financeiro adequado. É interessante você saber que nessa época, quanto realmente você está gastando, quanto você gastou de matéria-prima para produzir esse produto e quanto é que você vai lucrar. Isso é o que vem justamente ocorrendo com Sabrina, que além de apostar nos sabores tradicionais de ovos de colher, este ano traz como novidade o kit confeiteiro, um produto voltado ao público infantil e que promete ser a diferença nessa Páscoa. A gente trouxe uma novidade esse ano, que é o kit confeiteiro, fora os outros ovos, os ovos de colher, que são com aqueles sabores tradicionais, os que estão na moda, tipo alpino, o Oreo, o Ninho, e a gente faz todos eles, mas a gente tem um queridinho desse ano, que eu estou apostando muito nele, para a criançada. E outro bom exemplo de empreendedorismo foi o que aconteceu com Breno, que iniciou com a produção de trufas de chocolate e hoje faz ovos artesanais na barca. Tudo para garantir uma doce renda extra. Os chocolates trufados é uma parceria que estamos desenvolvendo com a minha prima. Nós, no momento, nós estávamos desempregados, mas somos dois técnicos em cozinha e tentamos, já que nós somos dois técnicos, não estamos arranjando emprego, vamos tentar
fazer o nosso próprio emprego. Nós optamos pela Páscoa, que já está perto, e pelo chocolate, que é um material assim, fácil de manipular, que as pessoas amam e que nas mãos certas podem ter uma valorização ainda maior. E a aposta é no bolo de barca, é uma novidade que nós estamos trazendo, porque simplesmente nós temos que inovar. Olha, eu concordo aí com o nosso entrevistado, já foi o tempo, né, onde só a única opção que o consumidor tinha nesse período era o tradicional ovo de Páscoa. Hoje já existe aí uma grande variação, incluindo aí o saboroso ovo de colher. E existe uma variação no recheio. É muito importante a criatividade do brasileiro. E ganhar um dinheiro também a mais, né? Isso é muito bom nesse período. Olha, cada vez mais os fotógrafos estão inovando e abusando da criatividade, utilizando cenários temáticos e adaptados de acordo com datas comemorativas. Os ensaios fotográficos estão atraindo bastante a clientela da capital, que quer registrar momentos através das imagens. Ser criança é poder se jogar em um cesto de chocolate, lambuzar o rosto e posar para os melhores cliques. E é assim que a pequena Maria Fernanda, de apenas 4 anos, faz mais um ensaio. E tudo com o olhar atento da mamãe Bruna, que desde a gestação escolhe esse estilo de book para eternizar os momentos marcantes da filha. Eu sempre procuro registrar esses momentos, desde a gravidez até os 4 aninhos dela. Eu sempre procuro estar comemorando Dia das Mães, Páscoa, festa junina. Então, assim, sempre que a Frida e os Will que colocam isso em redes sociais, eu procuro eles e pergunto, e aí, como é? Já quero. Ela sempre gosta, ela fica mais animada do que eu. Aí ela fica curiosa pelo chocolate, curiosa pelo coelhinho, qual é a procura dos ovos de Páscoa. Então, ela sempre fica super curiosa por esses momentos. E é com os cenários que revelam esse universo da Páscoa, com coelhos, cestos, ovos e muitas luzes, que a fotógrafa Frida Soares leva às crianças à mágica e encantadora terra dos sonhos. Essa questão da Páscoa, do Choco Baby, essa questão do chocolate, dos cuidados que a gente tem. Então, é mais do que um ensaio, é uma diversão que os pais encontram de fazer o registro dos seus filhos, né? Hoje em dia, é tudo muito na era digital, mas é importante acompanhar a evolução e o crescimento das crianças. E a gente ama muito fazer isso, a gente se envolve, a gente brinca junto, então é muito bom. Conta pra gente, a cada período tem um cenário diferente, um ensaio diferente. Como é que o calendário ele acaba ajudando vocês a estar fazendo esse trabalho? Sim, ajuda bastante, porque dá a liberdade criativa. Cada cenário a gente muda uma decoração, coloca algo que represente, né, as festividades, o coelho, o Papai Noel, a gente vai mudando as luzinhas e de acordo com as tendências, né, porque está mudando bastante. E a gente sempre antenado e de olho nas tendências para fazer o melhor registro dos pequenos, né? E consolidada no mercado fotográfico com sessões tradicionais, a fotógrafa decidiu inovar e abusar de temáticas especiais como a Páscoa. Tudo para trazer essa emoção em poses originais e bem marcantes. A gente sabe que criança é um ser muito verdadeiro, né? Então a gente pega a câmera, ou brinca com o brinquedo da tia, a gente vai fazendo a criança se soltar até ela ganhar confiança em todo o ambiente. Depois ela esquece que tem câmera, a gente fica invisível e é só sorrisos, só aquele momento espontâneo da criança que a gente está ali registrando. Os pais também propõem ideias, além Sim, das que você... os pais são os nossos amigos, eles nos ajudam, eles são praticamente os fotógrafos, eles são fundamentais ali para poder que a criança fique mais confiante, então ela vai se soltando junto com a ajuda dos pais. E o resultado? São muitos cliques de pura animação em poses que chamam a atenção tanto pela desenvoltura quanto pelo amor ao doce mais amado desse período, o chocolate. Como ela trata o chocolate com muita dedicação para a segurança da gente, dos nossos filhos, então sempre é bom esse momento. Gosta muito de chocolate? Sim. É mesmo? Sim. E essas orelhinhas maravilhosas, quem foi que escolheu? A tia Frida. A tia Frida. Oi? E a roupa? Mamãe, você que escolheu a roupa, como é que aconteceu? Foi eu que escolhi. E o que você já viu, o que você mais gostou por enquanto? Todos os coelhos. Vou te mostrar que é de chocolate o amor é.
Olha, é só trabalhar então a sua inovação. Tenha você mesmo a sua inovação. Tivemos aí esse ensaio com essa garotinha aí na base de chocolate. Você pode também trabalhar a sua imaginação se utilizando então de outros cenários. Tecnologia nós temos bastante. As máquinas estão moderníssimas. Quase não saía. O Bom Dia volta amanhã às 7 horas. Até lá.